Fala, meus amigos da criação, mais uma vez aqui, galera. Hoje, segunda-feira, início de semana aí, dia 7 de agosto. 7 de agosto de 2023, galera. E estamos aí para mais um vídeo. Vocês viram aí o príncipe. O príncipe, ele tá pegando bastante galinha aí, galera. Disparou a pegar galinha. Tinha dito até nos vídeos passados aí que ele... Eu, particularmente, nunca tinha visto. Não sei se ele pegava, eu não tava vendo. Mas agora eu vejo muito. Eu acho que ele começou a pegar agora mesmo, recentemente. Esse aqui também tá danadinho. Olha lá, ó. Tá pegando... Só com o pescoço pelado fica cuidando, né, galera? Ele não deixa muito, não. Mas de vez em quando aí, quando ele tá meio longe, os frangos aproveitam, né? Tá aí um pouquinho da criação, galera. Agora, já se aproximando das 6 horas da tarde. Vai dar um tratinho pra eles. O tempão tá formando pra chuva. Não tava marcando, galera, mas eu acho que vai chover. Tá mostrando aqui pra vocês. Olha lá, galera. Tá ficando escuro. Os últimos vídeos aí do canal, tinha sempre dito que tava sempre um céuzão azul, né? Dito e mostrado, né? E agora tá fechando, galera. Tá até dando uns chuvisquinhos aí. Sei lá o que, que é isso. É, uns pinguinhos, né? Não sei se é das nuvens. Deve ser, né, galera? Eu acho que vai chover aí. Esse tempo também choveu, galera. Não tava marcando chuva e acabou chovendo. Então, previsão de vez em quando ela erra. Tá ali a franguinha preta. Franguinha preta que nasceu na chocadeira, galera. Tá botando. Primeira postura dela. Aqui estão os filhos do colorau. E da galinha polaca. Dalila. Esse franguinho aqui também, galera, ele é filho da Dalila, né? Mas ele é de outras gerações. Dalila aí que bastante franguinho ela já deu. Dessa última vez ela colocou 13 ovos, galera. Sempre colocava 6, 7. E era poucos ovos, né? Dessa vez até estranhei, ela botou demais. Já tá tudo na chocadeira lá. Filhos do mago com a polaca da Lila. Aí tá o Bruto, as outras polacas aí. Essa daqui é a polaca mais escura. Ali tem uma parecida com a polaca da Lila. E a polaca da Lila tá com o mago. Tá ali com o mago, galera. Tem 13 ovos aí desse casal, hein? Chocando já, coloquei. Faz 2 dias aí. Que tal o xerife, galera? O xerife eu tive que colocar ele separado, porque ele é muito briguento, galera. Se tem uma gaiola do lado, ele procura um assunto com outro galo até ele achar. Então eu isolei ele. Isolei pra não dar problema. Ele tava até já... quebrando capa do bico, machucando canela, essas coisas aí. Então não adianta você deixar um galo agressivo demais aí. De lado de gaiola aí. E eu acho que à noite cai uma água aí, galera. Se não for, daqui a pouco. Umas galinhas botando. Eu vou ter que tá pegando os ovos, galera, senão o gambá ele acaba com tudo. Inclusive tem uns aqui para tá recolhendo. Tem dois ali, tem mais três aqui.
galaria tá aí, galera. Tá o coloral pintadinho. Estão comendo aí. Isso daí é... é tipo uma rosca, galera. Não é um pão. É uma rosca mesmo aí. Tipo um salgado. Ganhei algumas aí pra tá dando pra eles aí. Um amigo da padaria que ajunta pra mim lá de vez em quando. Tá o Leôncio, galera. Esse daqui é o relâmpago. E aqui tá o Batman. Vou mostrar de um lugar melhor aqui, galera. Todos eles aí, galera, com muito calor, né? Hoje tá fazendo bastante calor, foi máxima de 34 graus, né? Então por isso que eu acho que vem chuva aí, tá muito abafado. Tá o forasteiro. E as cartolas. Vou prender o pescoço pelado, galera. O pai agora, o filho dele dando a catar as galinhas. Ele já tá catando bastante, né? Mas escondido. Ele sempre foi criado junto aí. Ele tem respeito pelo pai dele. Por isso que eu deixo solto. Mas ele não respeita outros galos, não. É só o pai dele mesmo. Xerife dando uma olhada. Semana se iniciando aí, galera. Dia 7 de agosto. Começo do mês também, né? Aí tá o príncipe. Mais tarde eu venho dar uma olhada aqui, galera. Fechar alguns aí por causa do gambá. Verificar como é que tá o andamento aqui. Beleza, galera? Vamos me despedindo por aqui. Um grande abraço a todos. Fiquem todos com Deus. Deus abençoe a criação de vocês. E até o próximo vídeo, meus amigos.